Senhoras, senhores, jovens, boa tarde. Como vão todos? Tudo bem? Como tá sendo minasan ni sankai shite itadakimashite, orei moshiagimasu, arigatou gozaimasu. Agradecemos todos pela presença. São Paulo Bunkyo no Kokusai Kouryu Inkai ga hajimemashita. Kono 日本の心を学ぶライブも2年目を迎えています。今日のテーマは、アミネソングダンスから見る日本の心です。さて、これからポルトガル語で話します。O live de hoje, organizado pela Comissão de Relações Internacionais do Bunkyo São Paulo, tem como tema a essência do Japão e o Amine Song Dance. O que é o Amine Song Dance? Originado no Japão, é uma performance de dança acompanhada de música de Amine, incorporando movimentos inspirados nos personagens, nas histórias dos desenhos. Será apresentado pela Kokusai Kouryu Kikin, ou seja, Fundação Japão, que é uma instituição fundada em 1972 pelo governo japonês para promover os intercâmbios internacionais por meio de culturas japonesas. A fundação tem 26 filiais instalados nos 25 países. Hoje contamos com a presença do senhor Daigo Tamura, o diretor-geral da Fundação Japão em São Paulo. Gostaríamos de avisar que o live de hoje será gravado e posteriormente colocado no YouTube. Quem tem dúvidas ou perguntas, por favor, utilizar o chat. では、国際交流基金サンパウロ日本文化センター所長の田室大吾様にお願いいたします。よろしくお願いします。はい、ありがとうございます。Boa tarde a todos. Eu sou Daigo Tamura, o diretor-geral da Fundação Japão, em São Paulo. Gostaria de agradecer a presença de todos nesta palestra de hoje.日本の心を学ぶ、conhecer a essência do Japão em prol do Brasil. E desta vez, vou falar sobre a essência do Japão e o Anime Song Dance. Espero que vocês apreciem. Então, vamos já começar. Senhoras e senhores, boa tarde. Meu nome é Daigo Tamura, diretor-geral da Fundação Japão, em São Paulo. Primeiramente, gostaria de dirigir minhas palavras de agradecimento ao Bunkyo por esta oportunidade. É com muita honra que venho proferir esta palestra de hoje, A Essência do Japão e o Anime Song Dance. Vocês já ouviram falar do Anime Song Dance? Originado no Japão, o Anime Song Dance é um estilo recente que propõe o encontro da dança e da música de anime, na qual os movimentos inspirados nas obras dos animes e em suas músicas são incorporadas na dança através de estilos de street dance, como o breaking, locking, popping, passando por hip hop, que se popularizou através do K-pop, danças tradicionais e até mesmo originais.
Essa peculiaridade possibilitou a incorporação de uma infinidade de estilos de dança e performances, todos eles unidos pelo amor aos animes. Yeah, everybody just talk, nobody really do it. 난 나를 やる まで 시작해 秘密ね 誰かと確認なんて不要自分のジャージだけで break the walls 徒歩でのフェイクやろうより cool にロー に prove the law I won't give up that fight in my life Cause my life is living for love I won't give up that fight in my life Stand up and move on Sim, é possível dançar com anime song. Desde a realização do primeiro concurso de anime song dance em março de 2023, em parceria com Bunkyo e outros apoiadores, a Fundação Japão em São Paulo tem difundido esse movimento no Brasil através de uma série de ações envolvendo diversos parceiros institucionais. The young mirai, a beautiful star. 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 Rango e kowa gara kire lucky de. Katare, abura, yogore, mo, kore de, bye bye. Dare da, dare da, atama no naka, yobikakeru koe wa. Are ga hoshii, kore ga hoshii to udateru. Shiawase ni naritai. この手に掴みたいあなたのその胸の中ハッピーで埋め尽くしてラストインピースまで行こうぜいつか見た地獄もいいところ愛をばらまいて I love you, can I stay friends? 全部バッテン O K-pop atraiu principalmente o público jovem, sobretudo através da dança, além da música, inspirando-os nas mais diversas coreografias de seus ídolos, uma particularidade que considero bastante interessante, pois contribuiu em prol de sua difusão principalmente através de competições. No Brasil, enquanto o fenômeno K-pop se popularizou nos últimos anos, não existia um conteúdo japonês à altura na cena de dança, levando muitos entusiastas da cultura japonesa a se encantarem também pelo K-pop. Acredito que o Anime Song Dance traz essa possibilidade de preencher essa lacuna na cena de dança e cultura pop como um conteúdo original japonês. A música de anime vem evoluindo de forma única ao longo desses últimos anos no Japão. Na era Showa, quando os animes começaram a ser transmitidos na TV japonesa, muitos anime songs remetiam aos kayokyoku,
y Idol Songs, La Época, y eran interpretados por cantores o cantoras exclusivamente para ese género. Acredito que muitos devam reconhecer algumas delas, pois hoje todos são considerados clássicos do anime song. Já a partir do final da década de 80, muitos intérpretes que não eram essencialmente cantores de anime song passaram a gravar também músicas para anime, contribuindo bastante na evolução dos anime songs no aspecto musical. Cita aqui, por exemplo, o hit do J-pop na época, o Get Wild do TM Network, que foi usado no anime City Hunter. A partir dessa importante influência, emergiu uma nova geração de artistas através de trabalhos para anime songs, porém, com uma identidade própria e musicalidade, com influências dos mais diversos gêneros musicais, como pop, rock, EDM, hip-hop, entre outros estilos, inclusive músicas de Vocaloid. Por exemplo, muitos artistas consagrados como YOASOBI e Yonezu Kenshi iniciaram suas carreiras como produtores de músicas em Vocaloid e hoje tiveram fortes influências das músicas de Vocaloid em seus trabalhos. Hoje, o anime song vem se destacando não somente no mercado japonês, mas também no cenário internacional. Vejamos alguns exemplos a seguir. Billboard Japan em 2023. Pode-se notar que o anime song praticamente domina o ranking no Japão. Como podemos ver, a dupla YOASOBI conquistou o quinto lugar no ranking da Billboard Global, excluindo os Estados Unidos. É um feito bastante importante, pois uma das poucas vezes em que um artista japonês conquistou o top 10 da Billboard fora do Japão foi quando Kyu Sakamoto conquistou o primeiro lugar da Billboard nos Estados Unidos em 1963 com a música Ue o Muite Aruko, popularmente conhecido como Sukiyaki. Por conta deste potencial, nos últimos anos, conteúdos como
踊ってみた。エスペリメンテイダンサー。テイン、シートルナード、ビューアイス、インプラットフォーマスジビデオオンライン。オモチキトキ。オンジベルソスウザリオス、テイン、ポスタード、スアスコレグラフィアスジダンサー。アウソンジムーズカスジアニメ。Ao mesmo tempo em que iniciativas como a do Real Arquiva Voice, precursores do movimento, que experimentaram dançar street dance ao som de músicas dos animes que tanto gostavam, vem ganhando cada vez mais espaço. Em 2018, o evento de batalha de dança Akiba Street, promovido pelo Real Akiba Boys, foi premiado pelo Ministério de Educação, Cultura, Esportes, Ciência e Tecnologia do governo japonês. を閉じて個性を磨け結界なやむなんだよまた一つ消去A difusão do anime song dance tem como principais objetivos a promoção do intercâmbio cultural através do encontro da música, do anime e da dança, a promoção do interesse pela língua japonesa. Tratando-se de anime song, almejamos o maior interesse pela língua japonesa pelos praticantes do anime song dance. Uma vez que, para poder expressar os elementos dos animes através da música, é necessária a compreensão de suas letras originais, que são no idioma japonês. Seu potencial sociocultural e de mercado são o fomento da dança entre os jovens, a formação de difusores dessa modalidade de dança, inserção do conteúdo nos eventos de cultura pop e dança, promover o encontro de outras vertentes de dança, como street dance e K-pop, e sobretudo aumentar a presença de cultura japonesa também na cena da dança. Temos proposto aos eventos da cultura pop e cultura japonesa, como os concursos de cosplay,
a inserção em forma de novo conteúdo, para que aos poucos integrem nas suas programações. Isso também tem como objetivo contribuir com os eventos da comunidade Nikkei, atraindo as gerações mais jovens. Traz ainda a possibilidade de ampliar o interesse dos jovens pela dança. Lembrando que, a partir da Olimpíada de Paris em 2024, o breaking passou oficialmente a ser considerado esporte olímpico. É importante trabalharmos também a formação de novos praticantes. Neste sentido, é imprescindível a realização de atividades como workshops. Basicamente, temos realizado dois tipos de modalidades de concursos. Concurso de apresentações de coreografias e concurso de batalhas. No concurso de apresentação de coreografias, os participantes previamente inscritos, de acordo com o regulamento, apresentam suas coreografias previamente produzidas e ensaiadas, em sincronia com a música e vídeo de abertura e encerramento dos respectivos animes. No concurso de batalhas, os participantes previamente inscritos de acordo com o regulamento executam no improviso as interações de batalha no estilo breaking, com música de animes. Em julho de 2023, ao mesmo tempo que conseguimos convidar os membros do Real Akiba Boys pela primeira vez ao Brasil, numa parceria com Anime Friends, realizamos um evento de intercâmbio através da batalha de breaking com Anime Song, em uma parceria com o Centro Cultural São Paulo. ただその真っ黒な目から涙が
além dos concursos, apresentações de demonstrações e workshops, também têm sido importantes para o fim promocional. No ano passado, conseguimos inserção na programação no CCXP e atividades em parceria com a Secretaria de Cultura da Prefeitura de São Paulo, no projeto Geek Week. No Brasil, além da existência de uma legião de fãs de anime, há também uma grande diversidade de praticantes de dança nos mais diversos estilos. Será um desafio juntar as diferentes tribos dos mais diversos estilos de dança para integrarem no mesmo espaço, por exemplo, no formato de batalha de dança, onde a predominância é do breaking. Acredito que um dia poderemos assistir a uma batalha de dança com os mais diversos estilos, todos unidos através do poder do anime. A dança é uma arte inclusiva. Esperamos não somente que este movimento seja difundido, mas que este novo conteúdo venha a evoluir de forma orgânica e única, com uma identidade essencialmente brasileira. O Anime Song Dance é muito mais que uma dança. É um movimento que proporciona aos praticantes a oportunidade de recompor o universo das obras de anime de maneira criativa através da interpretação das letras, das músicas e de todos os outros elementos que podem ser incorporados em forma de movimentos e expressões corporais. Suas possibilidades de criação transcendem a simples combinação de ritmo e movimento, pois até a forma de atuar pode ser explorada. Movimentos de golpes ou poses finais dos personagens podem remeter até mesmo ao teatro Kabuki. Tudo isso é uma característica que torna o Anime Song Dance singular e se mostra como um inovador meio de apresentar as peculiaridades da cultura japonesa ou Nihon no Kokoro. Venho a agradecer por terem assistido à minha palestra. 本日はご清聴いただきありがとうございました。Senhoras e senhores, Tamara Sechou-san, arigatou gozaimashita. Muito obrigado, senhor Tamura, diretor-geral da Fundação Japão em São Paulo. Então, aproveitando o resto do tempo, queremos entrar na sessão de perguntas e respostas. Então, veremos aqui o chat. A primeira pergunta,
Primeira pergunta do Jair de São Paulo. Pergunta-se qual a relação do anime song com J-pop e K-pop. Quando o anime song とジャパンポップとコリアンポップとの関係はどういうことでしょうかという質問です。はい。ですね、アニソンはですね、まあその言葉通り、まあ日本のアニメのですね、オープニングとかエンディングとして使われたもの、またはそのアニメの中に出てくる作中の歌として使われた曲をアニメソングと定義しています。なので、多くのアニメソングは、J-POP の一部だと言えます。ただしですね、K-POP のアーティストが歌っているアニメソングも、存在します。例えばですね、少し前の作品ですけれども、犬夜叉という作品の、エブリハートという曲がありますが、これはですね、韓国のアーティストであるボアの楽曲です。またですね、アニメソングダンスにおいてはですね、ブラジルで放送されたアニメに使用されていれば、まあ、ポルトガル語にカバーされた、曲を使用しても構いません。Bom, é um pouco difícil de explanar em português, porque vamos ver se eu entendi. Basicamente, anime song está baseado na música que está relacionado a anime, né? Mangá, né? É DVD de mangá, né? Então, fundou isso, né? Enquanto que a Japan Pop ou Korean Pop é baseado nas suas próprias músicas, não é? Melodias. Acontece que algumas danças coreanas, tanto como japonesas, eles têm usado a mesma música de anime, nesse sentido. E ele citou vários nomes das danças que do Japão Pop como Korean Pop, que está baseado na música da anime, mas eu não me lembro o nome. Bem, vamos ver a outra pergunta. Qual é a próxima? Pergunta-se, existe um campeonato nacional no Japão de anime pop dance? Está perguntando tal de Samsung SM -san. Pergunta se a Nihon de anime song no campeonato があるんですかということですね。要するに日本選手権みたいなのがあるんですかと言っております。はい。まあ、日本ですと、大きな、まあ、街であれば、まあ、アニメソングダンスのイベントはいろいろ開催されています。まあ、その中で、まあ、最も大きいイベントは、アキバッカーノというバトル、ダンスバトルのイベントがあります。まあ、デュオのですね、224組、まあ、200組以上がですね、まあ、DJ が、選ぶアニメソングに合わせて、それぞれパフォーマンス、まあ、ダンスとか、ジャグリングとか、フリースタイルのフットボールなどを行います。はい。それはどこですか？秋葉っそかののは、秋葉。秋葉？秋葉原でやるんですか？東京の。他の町ですか？川崎。あ、川崎だそうです。神奈川の川崎市です。神奈川の川崎ね。はい、わかりました。はい。quanto a campeonato nacional, existe no Japão vários eventos de competição desse tipo de dança nas várias cidades do Japão.
Se conhece um que é o grande, realizado na província de Kanagawa, vizinho de Tóquio, né? Cidade de Tóquio. Ele é juristas, assim, os organizadores, tem quase 200, mais ou menos 240 especialistas, e ali se compete, apresenta cada um vários tipos de danças, modalidades, e este é considerado o maior do Japão por enquanto. Aí, arigatou gozaimashita. Muito obrigado. A outra pergunta. Tenho curiosidade de saber qual é o montante anual as empresas que agenciam esses grupos movimentam no Japão. Vamos ver se eu entendi. Está perguntando o valor de dinheiro que este negócio está girando no Japão. Vamos entender que seja isso, tá bom? Então vou perguntar em japonês. この質問はですね、なんて言いますか、アミネソング関係のビジネスが結構大きいと思うんですけど、いろいろな企業が参加してると思いますが、大体この日本においては、1年間の動かすお金、年商額は、大体どのくらいになるんでしょうかという質問です。はい。関わってる会社も、いくつもあると思いますけれども、トータルでいくらぐらいの、マーケットというか、金額になるかっていうのは、すいません。ちょっと私は把握しておらず不明なんですが、例えばですけど、先ほど紹介した、リアルアキバボーイズの代表者である、ケータンさんという人は、オタク文化ですとか、あと、ダンス関係の会社をですね、10社以上、経営してますので、かなりその子についてはお金は回っていると思います。はい。Existem realmente, de fato, várias empresas. Tem uns que, momento, inclusive, umas pessoas que têm 4, 5, 10 empresas, né? E só que quanto ao monte em número, ele não tem condição de dizer neste momento. Vamos entrar na outra pergunta. Em termos de planejamento aqui no Brasil para a difusão do Aminia Song Dance, poderia citar se haverá possibilidade de maior intercâmbio entre o Japão e o Brasil em grupo de danças e ou coreografias? Vamos ver se entendi. Em termos de planejamento aqui no Brasil para a difusão da Aminia, poderia citar se haverá possibilidade de maior. これはですね、このアニメソングダンスをですね、通じて、生かすことによって、ブラジルと日本の、交流を活発に促進することができるのでしょうか。それには、具体的などういうことが考えられるでしょうかという質問です。はい。我々もですね、アニメソングダンスの普及の活動っていうのを、何年間かしてきましたけれども、まだ、我々以外で、独自に広まっていく動きっていうのは、見え始めたところだと思います。でも、この後ですね、ブラジルで、アニメソングダンス、そのバトルとかも普及して、それを行う人、競技人口が増えたらですね、アキバボーイズのです、リアルアキバボーイズの、ケイタンさんはですね、そういった人たちを、日本のバトルイベントに招待したい。それについて、サンパウロと東京の間のフライト代とか、あと日本でのホテル代は、リアルアキバボーイズの方で、負担する可能性がありますと、そういうふうには言っていました。Tem como diz, um grupo de pessoas que está
trabalhando nesses animes dance, que inclusive vieram ano passado, e eles têm um plano de chamar alguns brasileiros bons, interessados para o Japão, para fazer participar das competições, demonstrações, e que do lado japonês estão dispostos a pagar passagem e hospedagens. Então, estão torcendo para que aqui se desenvolva a anime Song Dance. Aí, só disso. Alguma mais perguntas?最後に来てるよ。チャットに入ってる。まだ入ってる？もうあ、一今つ。入った。どれかな？エンテレモスプラネジャメント、アキノブラジル、パラディフロンジンアニメソンダンス、ポデリアシタ、アベラポシビリダージリ、マヨルインテルカンビオ、ジャポンイブラジル。アニソンダンスの分野で日本とブラジルのこれからまた違う交流の、ことができるかということを聞いてますけど、グループあるいは振り付けの人の分野でなんかそういう計画とか構想というのがあればお聞かせ願いたいということだと思まあ、先ほどの話と少し重なるんですけれども、まあ、我々もですね、アニメソングダンスの普及紹介をしてきていますが、まあ、ブラジルでも、まあ、独自の動きが見え始めてきています。まあ、ただ、これからですね、まだ、なんでしょう、足りないところとかもあるので、そういった点を補っていきたいと思っています。まあ、例えばですけれど、まあ、JICA の方でですね、海外協力隊っていう、スキームがありますけれど、まあ、そこでですね、日本からアニメソングダンスの、まあ、指導者を招聘して招いて、まあ、振り付けとかをもっと指導してもらって、日本とブラジルの、ダンスがもっとつながっていけばということを期待しています。はい。De fato, a Fundação Japão está interessado em desenvolver a difusão do anime Song Dance, né? E planeja o intercâmbio, né? Agora, por outro lado, ele está dizendo que tem uma outra entidade japonesa que se chama JICA, né? JICA, JICA, e ele está encarregado e às vezes eles envia o especialista, como diz, orientador da Anime Song Dance, mediante o pedido. Tem certos regulamentos, mas eles não. A JICA, costuma enviar dezenas de pessoas todos os anos para o Brasil. Alguns são especialistas em língua japonesa, outras em aquele kwadaiko, né? E também podem enviar um experto em anime song dance. Tem novas mensagens? Aqui eu vou ler um. Estou de curiosa, não tenho chance de assistir anime nem Song Dance, mas o importante é que, dos poucos alunos que tenho, todos são apaixonados. Esse interesse é que funciona como a maior motivação para estudar o japonês. Eles não desistem do curso. これはですね、この人は、日本語を教えてるみたいですね。自分自身は、あまりこういう、アニメソングダンスは見たことないんだけど、
非常に自分の生徒たちは興味を持っている。非常、すごく持ってるそうです。だから、これを、そういうモチベーションを通じて、日本語の勉強する、モチベーションがね、いろいろもう、増えていくことを自分は期待しています。と言ってます。もう一つの質問ですが、アニメ、ソングをですね、勉強したりするための奨学金みたいな留学生制度みたいのはありますか？はい。アニメソングと日本語っていうのは、アニメソングを見てですね、日本語に興味を持ってくださった、とてもありがたいことだと思っています。日本語を、意味を理解せずともですね、アニメソング出てくる、日本語に興味を持って、そこから勉強し始めたいっていうのは、とても嬉しい傾向だと思っています。で、我々もですね、アニメソングを、これからも紹介していきますので、引き続き日本語を学ぶきっかけになってもらえればと思ってます。で、奨学金はですね、今のところ私どもフンダソンジャポンとしてはその制度はないんですけれども、無料でですね、日本語を学べるコンテンツっていうのはいくつも用意しています。ウェブのですね、ツールでですね、プラットフォームか。で、ミナトっていうのを検索してもらえるといいんですけど、私たちの大阪の日本語のセンターが経営している、日本語を学ぶサイトです。あとは、その同じく大阪のセンターの方で使っている、アニメの日本語っていうサイトもあるので、それもアニメが好きな人は、ぜひ覗いてみてください。はい。Então, a resposta seria sobre as bolsas, né? E no momento eles estão estudando, não podemos dizer que existe atualmente, está em estudos. E quem quiser saber um pouco mais de detalhes, aconselho acessar o site da Fundação Japão de Osaka. E de Osaka, ele está dizendo que detalhes de site sobre esses animação de dança. Bom, a outra pergunta seria: será que existe a possibilidade de criar um movimento de divulgação nos bunkyós, levando coreógrafos para criar grupos e futuramente termos um concurso entre Caicãs e o Bunkyós? これはですね、ブラジル国内にいろいろな日本人会とか文教とかございますが、アニメソングダンスのコンペティション、大会みたいなのを、日本人会館同士、文教同士で、行われる可能性があるんでしょうかと、聞いております。これに対して私の方から文教の一応代表してますので、答えさせていただきます。Sobre essa pergunta, que está perguntando se existe a possibilidade de criar um movimento de divulgação no Bunkyo mais tarde, eu, na qualidade de um dos representantes do Bunkyo, podemos afirmar que, logicamente, sim, né? Então, vamos estudar nesse sentido, tá bom? Muito obrigado. Outra mensagem. Quais são as influências culturais e históricas por trás do estilo de dança frequentemente encontrados em aberturas e encerramentos de animes? E como esse estilo evoluíram ao longo do tempo para refletir as mudanças na indústria da animação japonesa e na música pop? É que é uma pergunta complicada, não? Deixa eu ver.
Quais são as influências culturais históricas por trás do estilo de danças frequentemente encontrados em aberturas e encerramentos de animes e como esses estilos evoluíram ao longo do tempo para refletir as mudanças na indústria de animação japonesa música? Tudo isso, né? このアニメソングダンスは、その、アニメに、の、お、に沿って踊りますよね。したが、質問はですね、この、このアニメソング、このアニメが変わるように、要するにその昔の、アニメソングと、近年のアニメソングは、どんどんどんどん変わってきてると思うんですが、それがどのようにやはり変わってきているのか、そしてそれがこの市場にどのような影響があるかという質問でございます。はい。ですね。まあ、アニメソングダンスが出てきたのは、まあ、それほど昔では、まあ、十数年前か、日本でもそうなので、昔のアニメよりは、まあ、最近のアニメの方が、まあ、アニメソングダンスとの、まあ、親和性っていうか、接点は多いんですけれど、まあ、でも昔のアニメでもですね、その曲に沿って、ダンスを踊っている例っていうのはあるので、まあ、すべてのアニメ、に、適用できるものっていうのも、まあ、アニメソングダンスの魅力の一つだと思います。で、いいでしょうか。そうですね。いや、昔と今とどう変わってきたかという話なんですけど、うん。難しいですな。まあ、sobre essa pergunta, né? Está dizendo que a anime song dance é coisa nova, é coisa dos últimos 10 anos. Isto é, mangá, o anime mesmo já existe 20, 30 anos, por exemplo, 50, 60 anos já tinha, né? Eu era fã. Só que a música em si, a dança em si, é coisa nova, né? Então, acho que não, deve ter alguma mudança, mas neste momento nós não estamos em condição de dizer como tem feito a mudança e quais são as repercussões nas indústrias na música, tá bom? Acho que é só isso, né? Acabou, né? Chica-san, acho que já acabou, né? はい。もうだいたいチャットの質問終わりだと思う。じゃあ終わりますか。vamos encerrar? はい、そうですね。田村所長さん、どうも今日はありがとうございました。最後に何かおっしゃることありますか？もう本当にありがとうございました。これからもアニメソングダンスに皆さんの興味を持ち続けてください。我々も頑張ります。お願いします。O diretor Tamura está agradecendo a todos pela presença e que se promete, né? Se dedicar mais à difusão da animação de dança. Não sei se ele está dizendo no sentido que ele vai dançar também, né? Bom, é de minha parte, obrigado a todos, né? Muito obrigado. Até a próxima vez. Tchau, bye bye. はい、Sayonara. ありがありとうがごとうざごいざいまましした。た。珍しいダンス、むいとぶりがーた、どうぞ。どんな人があるんだとかな。よくディズリーがして。もっとこっそりディズリーが。Muito obrigada.
ありがとうごはい、ざいま今し日どうも。た。はい、お疲れ様今日はどうも、うでちのインターネットがうまくいかんで、す。ケイありタがとでうやっございてる。ます。大騒動ですよ、これ。どうも、所長ありがとうございました、また。どうもありがとうございました。いや、これ、とケレンドコルターマイのこのとこ先の実力がやっぱり。と、エンボーフィッシャー。閉めますはい。ね。ありがとうございました。閉めてください。はい。はい。